essa aí, eu vou cantar uma música de minha autoria. Essa música, a história dela é triste. Essa música foi um tempo que eu conheci uma jovem, aproximadamente 17 para 18 anos. E eu morava dentro da casa deles, né? E fiquei namorando com a menina escondida da mãe dela. Quando a mãe dela descobriu, aí soltou os cachorros. Eu fui voltar atrás para pedir a mão da menina em namoro, mas já era tarde. Cheguei lá, antes de eu falar, não consegui falar nenhuma palavra. A mãe dela já soltou os cachorros pra cima de mim, já me xingou todinho. E o pior da história é que eu era servente pedreiro e eu fui tudo sujo de massa, com certeza e convicção que ia dar certo, cara trabalhador, né? Aí cheguei lá, a mãe da menina foi, falou, ó, eu já sei o que, é que tu veio fazer, é daí pra fora, quanto mais longe da minha filha, melhor pra você. Aí, eu fiquei tão sem graça que eu não conseguia nem olhar pro lado da menina. Aí deixei uma marca, foi uma tatuagem. Eu ia fazer o nome da menina, mas eu lembrei e falei, não vou fazer, que vai que não dá certo. E o esquema era fugir com a menina. Mas na hora eu não tive coragem. Aí eu fiz essa música aqui. Coração despedaçado, a tristeza no olhar, é uma dor que nunca passa, a vontade de chorar, a tristeza no meu peito é mais forte que o ar. Vou ficando meio louco, oh meu Deus, mas que sufoco, não consigo controlar. Pois não quer fugir de mim, essa dor do abandono. Tá difícil de esquecer. Que rica essa emoção. Se eu já tatuei seu nome, enquanto isso vou beber pra esquecer o meu passado. É que eu não posso saber outro dorme do seu lado.